A gente vai iniciar a trilha aqui, ó, partindo aqui do camping, do abrigo, da estância, onde tem diversas placas de informações. Então aqui, ó, tem todas as informações aqui das trilhas, ó. Cordilheira Perdida, que é a que a gente vai fazer, ela acessa bem por ali, ó, por a crista dessa montanha, e a gente vai indo pela crista até aquele ponto lá, ó. Aqui, ó, até esse ponto ali, que fica bem de frente para a Serra do Rio do Rastro. É uma vista sensacional. E aqui na estância tem diversas outras trilhas também, ó. Quero ver se eu crio conteúdo detalhado de cada uma para vocês. Mas lá no meu Instagram tem tudo detalhado para vocês se quiserem. E vamos que vamos. Essa trilha é considerável médio, nível médio. O início dela é bem íngreme e ela fica bem exposta. Vocês vão ver tudo no vídeo. Acompanhe aí que a vista final é sensacional. Cordilheira Perdida. Seguimos reto. Iniciamos uma subida até a crista da montanha e depois é só seguir por ela. Esse início aqui cansa bastante, porque tu sai praticamente de baixo ali e só sobe, né? Então vai com calma no início, que é pra não queimar a largada e gastar toda a energia aqui. Vamos. Bicho feio. Ah. Oi? Bicho feio. Essa ali é uma mariposa? É que ela não tá mais ali. Essa noite choveu bastante, então a trilha vai estar bem molhada, o que vai deixar ela ainda mais dificultosa em alguns trechos. Itens que eu recomendo trazer: água, é claro, em torno de 1 litro aí para fazer toda essa caminhada. Traz algum lanchezinho de tua preferência, que essa trilha aí de volta vai demorar em torno de 5 horas a 6. Indo sem pressa, com calma, curtindo o lugar, né? Venham de botas, botas para trilha e tênis. Acaba sendo muito escorregadio. Tragam uma capa de chuva ou uma corta-vento, porque o tempo aqui ele muda muito fácil, em questão de minutos, segundos. Então é bom estar sempre prevenido. E venham com boas energias. E vamos subir. Aí. É a subidinha que espera a gente. Tá vindo aí, ó. Vamos dudar. A luva é um item bem interessante para dar mais conforto aí na subida. Olha a vista que a gente já vai tendo. Estamos subindo. Cada vez ficando mais alto. Agora a gente já vai acessar a crista e vai caminhando por ela. Aqui é a estância onde a gente partiu, ó. Lá tá o carro. Toda essa área ali é camping, ó. O dia tá lindo. Vamos ver se não vai fechar o tempo aí. Só a vista, pessoal. Lá à frente, ó, vocês devem estar vendo, ó. Lá é a Serra do Rio do Rastro. Ali à frente a gente já vai conseguir ver ela de frente. E é sensacional. Até aqui deu aproximadamente 40 minutos de caminhada. Então considera 40 a 1 hora. Até esse ponto aqui onde tem uma antena. Tem uma antena aqui. Então às vezes pra galera que quiser vir, que não querer ir até o final, que às vezes não esteja preparo tão em dia, vem até aqui na frente, tem um ponto muito lindo que tu já vê a Serra do Rio do Rastro, então vale a pena tu subir até esse primeiro mirante e apreciar a vista. A gente vai até o final e vai mostrar tudo para vocês. Maravilhosa Serra do Rio do Rastro, e essa é a nossa trilha. A gente vai pela crista, vai até aquele último ponto lá, vai de frente para cachoeira, de frente para Rio do Rastro lá. Cara, que lindo! Diazão, olha os paredões aí.
Estamos chegando aqui no último cume, que é o final aqui da trilha da cordilheira. Vou mostrar para vocês, mas eu acho que a névoa vai ganhar da gente. A névoa já está descendo a serra e está tampando toda a visibilidade. Olha só. Olha. Então vamos lá. Esse aqui é o nosso último cume, ó. Lá, Rio do Rastro. A névoa já tá descendo. Aqui tem uma galera fazendo trilha aqui, ó. E olha aí, ó. Olha essa vista, velho. Mas é assim, né? Mesmo que a névoa feche, a gente vai até lá. Ah, olha aí. Agora a gente inicia a descida mais íngreme e depois a subida. A gente desce aqui e sobe lá. Vamos lá, vamos para dentro das névoas, porque a névoa já tomou conta lá do cume. Mas vai ser lindo mesmo assim, cara. É sempre lindo, velho. Acho que não tem um dia que não é lindo, cara. Até embaixo de chuva é lindo. Então vamos, né? O Dudu tá aí, ó. Seguindo firme. Na boa. Chegamos no trecho mais técnico da trilha. Essa última subida, o último cume, ó. A gente vai subir por aqui, ó. Aqui, ó. Até aqui. Aqui são tem diversas cordas de apoio ali no meio do caminho. É praticamente uma escalada. É bem íngreme. E vem ali, vai com calma, vai sem pressa. Vou mostrar pra vocês. A Duda tá lá, ó, preparando o psicológico dela. Que essa é a última subida. E a mais íngreme. Tempo bem fechado ali em cima. A gente vai até esse ponto aqui, ó. Mas aqui pra baixo tá aberto, ó. Aí passa a Serra do Rio do Rastro. E galera, por isso que é bom as luvas, ó. Bom, amor. Pra começar o trecho aí de subida. Esse trecho agora ainda não tem corda, mas a subida já começa a ficar bem íngreme. E aqui logo à frente já vai iniciar as partes das cordas. Olha só. Aqui é tudo que a gente deixou pra trás. A gente tava lá naquele ponto, tem uma antena, né? E vemos tudo isso. E aqui já inicia os trechos aí de subida. Bem íngreme. Auxílio de corda aí pra gente. Escorrega. Vamos ver se eu consigo subir sem a corda. Consigo não. Sempre confere aí se a corda tá firme. Sobe um por vez na corda, tá? Pra não correr o risco de sobrecarregar ela e arrebentar. Vou subir filmando, é mais. De boa. Uou. Calma, como eu disse, calma. Tenha calma que é de boa. Subimos aí o primeiro trecho. Agora vamos acompanhar a subida da Duda. Pode vir, amor. Olha essa vista, cara. Chegamos em mais um trecho de corda e esse é um dos últimos. Bora pra cima.
Descer pra pegar a câmera, né? Alturinha, quem tiver medo de altura, já fica a dica aí. Talvez deu uma travada. Que tudo que sobe, desce. E temos a descida depois. E comenta aí, bota aí nos comentários aí se tu já fez alguma trilha que precisava do auxílio de cordas, que nem essa, e qual local foi. Quero saber aí se eu já fiz essa daí também, e se eu não fiz eu já quero fazer. Ah, cara, o ar aqui dentro, o ar aqui é muito puro, muito bom. Chegamos ao topo, galera. A vista é tudo que a gente deixou para trás. E ali na frente tem um mirante ali que a gente vê a Rio do Rastro. E a névoa voltou. Chegamos ao ponto final da trilha da Cordilheira Perdida, aqui na Estância Pé da Serra. Lugar magnífico, lugar de trilha moderada para difícil, em torno aí de 3 a 4 horas de trilha até aqui, então vem com calma, mas vale a pena. A vista é, a névoa tá tomando conta aqui, ó. Mas olha lá, Rio do Rastro ainda tá limpa. Vamos curtir um pouco esse visual. Se gostou desse vídeo, curte, comenta, compartilha. Isso ajuda muito o canal a crescer e a chegar em mais pessoas. Outras informações sobre essa trilha: é aproximadamente 3 km de caminhada até esse ponto aqui. Aqui na Estância Pé da Serra é cobrado a taxa de acesso ou taxa de camping, caso tu venha para acampar. Eu super recomendo tu acampar, eles têm hospedagens também. É, o nascer do sol aqui é sensacional. Tem mais a trilha da Cachoeira de 100 metros que fica bem aqui abaixo. Mas agora a gente tá aqui, ó, no meio da névoa. Fechou tudo o tempo. Tem a trilha da Cordilheira Pequena e as Sete Quedas. E essa daqui que é a Cordilheira Perdida, que é uma das mais sensacionais deles aqui. E é isso. Ao virem, cuidem e preservem. A natureza é minha, ela é tua, ela é nossa. E a gente precisa cuidar. E vamos curtir a névoa aqui agora. Até a próxima, pessoal.